Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para jogar um jogo de Minecraft. E tem muita gente que não sabe como pegar a barreira invisível e o bloco de comando. Eu sou uma delas que não sabia. Amanda tem um bebuzinho lá de fora, pra ver. E vou ensinar vocês a pegar aí. Bom. Nem todo mundo sabe como pegar o bloco de comando, nem a barreira invisível. Eu, por exemplo, vou ensinar vocês a pegar os dois, tá bom? Ó, pessoal. E vou dizer pra alguma coisa que você pode fazer com eles dois. Mas pode... Ó, vou ensinar vocês a pegar eles dois porque eu... Eu tava procurando no YouTube como ver, mas eu vi que aparece muito negócio falso. Em outro vídeo, mas nesse aqui agora não. Depois eu ensino vocês. Pessoal, tô saindo aqui. E gente, vai ser um jogo, assim, uma coisa muito prático quando vocês ficar sabendo aí, vocês vão fazer direto. Vou botar aqui pausa e vou entrar em um mundo. Já tô entrando aqui no mundo. Pessoal, você pode fazer isso tanto em um mundo criativo, eu acho, e em um mundo sobrevivente, eu acho. Porque se não for assim o caso, não sei. Bom, você ensinar vocês a pegar, vocês descobrem o que eu quero fazer. Como vocês sabem, um bloco de comando é muito usado. Pra fazer isso você, tô aqui, com a barreira invisível, ó. Já testei várias vezes e realmente dá certo. Essa daqui é a nova versão do Minecraft, a versão com abelhas. Então eu vou fazer aqui. Primeiro você vem aqui no digitar. Então você vem aqui. Tá pronto, aí você bota. Bah. Aí bota. Give. Aí espaço. Arroba P comando. Aí lá em cima já vai aparecer o que é pra você digitar. Mas já que não apareceu aí, eu vou digitar aqui mesmo. Block. Ó, vou dar um tempinho aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Esse tempo foi o suficiente pra vocês digitarem. Eu vou deixar aí o nome no disponível. Ó, pessoal. Aí bloque. Aí depois disso você só vai mandar aí, ó, e vai simplesmente seu bloco aqui, ó. Esse negócio aqui, ó. Você pode usar, né? Por exemplo, você pode pegar aqui uma alavanca. E ó, aqui ó, nesse negócio aqui. Ou que tem sido. Preste com voo. Sim, 7, 10. Tá de novo, tá bom? E consertou? Ó, vocês vão digitar qualquer nome aí. Eu vi, foi aqui, ó, que tem que ter. Por exemplo, você pode botar assim. Time. Ó, não sei escrever, né, pessoal? Sem ver. Não sei, não dá com o nome. Time 7 die. 7. Bom, você pode digitar isso aqui. Aí depois você vai apertado. Aperta shift, né? Mas aqui eu chamo de apocado. E aperta na alavanca, ó. Aí fica de dia. Ó, é assim que funciona mais ou menos o bloco de comando. Esse outro aqui, ó. Não sei como é que deixa com mais um negócio.
E aqui, ó, pessoal. E agora eu vou ensinar vocês a pegar o... Você vai botar... Aí. Giver. Underline. Preste atenção. No outro foi Pedro. Aí. Acho que é com... Barria. Vou dar 10 segundos pra vocês copiar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pessoal, eu dou tempo porque seria muito chato vocês terem que pausar o vídeo. Então, ó, eu vou te explicar como funciona. A barreira invisível, ó, eu fiz essa casinha aqui, ó. Aí você, mano, tenta a minha casa, mas não pode usar outra coisa, só a porta. Aí, se você quiser que venha aqui, ó, o aço, não tá conseguindo, ó, porque, ó, você tá vendo invisível, ó, é aqui. Aqui, ó, tua casa aqui tá invisível, pessoal. Mas isso aqui, ó, uma aqui, porque eu tô fazendo um pequeno bloco. Você você vê, mas os seus amigos não veem. Quando você tira, nem seus amigos, nem você consegue ver também. Então isso é muito legal, né? Pra você fazer trollagem e outras coisas. Pessoal, esse vídeo fica por aqui, né? É muito legal mesmo essas coisas aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, por favor, porque a gente tá tentando criar um vídeo de mil! Não vai ser uma meta muito difícil conseguir, mas eu sei que vocês conseguem. Então vai lá. Chama mais gente para se inscrever. Que você um dia consiga. Que a gente um dia consegue. E pessoal, essa casa aqui, ó, ela tá um pouco muito boa, né? Ó, tá muito massa. E esse foi o vídeo, né? Você pode pegar a barreira. Mas. Ó, meu jeito aqui, ó. Dia. Ó, tá vendo? Eu posso usar isso também, né? Eu tenho um dia agora. Qualquer um dos dias vai deixar de dia. E pessoal, eu tenho que pegar aqui as coisas que eu tenho sonho, né? Eu tenho muita barriga. Eu fiz pra testar. Aí tá amigo, vem, boato. Ó, porque eu nasci aqui, ó. Aí tá amigo, vem, boato. Aí eu sei. Mano, tenta entrar na minha casa, mas eu posso usar a porta aí, peraí, que eu usar a porta aqui assim, ó. Não! E pronto. Tu pode usar isso pra prender amigos, né? Dentro da sua casinha. Você tira a porta e bota duas negócios, então o amigo fica preso. O problema é que... Você pode quebrar no criativo, né? Sobrevivente. Eu acho que não tem... Aí, ó. E ó, porque é minha casa, né? Ó, que tem a proteção. Eu fiz só de um bloco e um mesmo, uma proteção, só pra ficar assim, ó, enfeitadinha, né? Mas assim, ó, uma coisa muito legal você segurando também, né? Apesar de não estar invisível, mas fica muito massa esse bloco também. Mas, o que tem, ó, é um. É qualquer coisa. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se inscreve, né? Se você tipo de vídeo também. Do trabalho de fazer, porque apesar dele ser assim um vídeo muito fácil, mas eu fiquei horas e horas tentando achar
o negócio. E pessoal, eu fiz esse vídeo sabendo que tem muitos, mas eu fiz porque dá um pouquinho de trabalho, porque o povo escreve e não escreve, aí não dá o tempo, aí vocês correm, né? Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e bye! Tchau!